Bom, essa exposição, ela tem a curadoria do Marcelo Dantas, a gente passou quase 2 anos prospectando, visitando o estúdio do Anthony, e aí o Marcelo convidou o Anthony Gormley para fazer essa exposição, uma retrospectiva pela primeira vez no Brasil, primeira vez que ele traz e faz um individual no Brasil. E aí o Anthony e o Marcelo começaram a separar, a selecionar os trabalhos. Trouxemos o Anthony para o Brasil o ano passado. Numa visita ao CCBB São Paulo, ele viu a cidade e os dois acharam que a obra Horizonte de Eventos tinha uma relação muito grande. Essa obra foi feita em Nova York e também em Londres, com grande sucesso. E aí o Anthony ficou impressionado com o vale, com tudo, e quis relacionar essa parte externa da cidade, essa conversa com a cidade, com o que ele está trazendo para dentro do espaço. Essa é uma ideia que a gente também acompanha, né, de o centro ser visto, as pessoas que não estão habituadas, que não trabalham, que não vêm quase ao centro, possam ver o centro de uma outra forma, com uma outra linguagem. O trabalho do Anthony, esse trabalho em especial, tem essa relação de tentar tirar as pessoas do seu cotidiano, de estar caminhando e de repente se deparar com uma figura semelhante, mas em posições diferentes, que estejam olhando ela e que ela vai poder olhar e vai olhar para cima, vai olhar para o céu. Por isso também que ele se impressionou, porque São Paulo pouco tem horizonte, né? E de repente a gente vai ter esse impacto de olhar para o horizonte, olhar para cima. Que é geralmente quando tu anda no centro, tu vai olhando já para uma direção ou pensando em alguma coisa e de repente tu vai ser surpreendido com a escultura, com o trabalho dele. Então era importante ser um topo de prédio que tu pudesse ver o céu. Né? Então por isso que elas estão para o Vale do Anhangabaú, elas estão no Teatro Municipal. É, na realidade é uma experiência nova para a Câmara, esse novo olhar. Um olhar de uma outra metrópole, uma metrópole que se transformou. Quem lembra um pouco de Londres no passado e Londres no presente, enxerga uma cidade que quase apodreceu, perdeu a qualidade da água, perdeu a qualidade do ar, portanto a qualidade de vida na cidade, e se recuperou. E essa é uma imagem do homem dentro da cidade olhando o tecido urbano, já urbanizado, portanto já ocupado. E vem trazer, quem sabe, esses bons olhares londrinos que traduziram aquela cidade no passado, uma cidade que tinha o fogue como principal elemento, hoje numa cidade desejada pelo mundo, que passou a ser, inclusive, reconhecida pelos padrões de qualidade de vida que tem lá. Então, esse é um elemento que acabou por aproximar os artistas ingleses da cidade de São Paulo, que também nos dá muito orgulho, e a Câmara quer participar ativamente desse processo.